Meus amigos aventureiros e trilheiros, um excelente dia a todos vocês. É um prazer poder estar aqui novamente no canal juntamente com vocês, publicando essas imagens maravilhosas e muitas viagens por onde tenho andado pelo nosso território nacional brasileiro. E só aqui no meu canal vocês vão encontrar essas imagens da melhor qualidade de cachoeiras maravilhosas e magníficas, espalhadas por toda a Serra da Canastra, em Minas Gerais. E hoje lhes apresento Reserva Natural da Cachoeira do Cerradão e São Roque de Minas, em Serra da Canastra, Minas Gerais. A área da Cachoeira do Cerradão, em São Roque de Minas, foi transformada em RPPN, Reserva Particular do Patrimônio Natural, em agosto de 2001, por auto do IBAMA, Instituto do Meio Ambiente e Recursos Naturais Renováveis. É a primeira reserva do gênero na região da Serra que se encontra aberta ao ecoturismo, com atividades de caminhada e educação ambiental. O imóvel de 60 hectares tem uma portaria de serviços de recepção, espera e sanitários. As trilhas que levam à cachoeira têm sinalização interpretativa. Plaquinhas de madeira identificam as principais espécies da flora. A visita pode ser feita todos os dias de semana das 8 às 17 horas, 9 às 18 horas no horário de verão. A Cachoeira do Cerradão é uma das mais altas da serra, são 202 metros e 3 lances. A área tem nascentes, cerrado, campos, mata ciliar bastante preservadas. A região ecoturística da Serra da Canastra tem mais de 200 mil hectares e abrange 6 municípios: São Roque de Minas, Vargem Bonita, Delfinópolis, Sacramento, São João Batista da Glória e Capitólio. A maior atração é o Parque Nacional da Serra da Canastra, criado em 1972 para proteger as nascentes do Rio São Francisco e que tem a portaria principal a 8 km de São Roque de Minas. Dentro do Parque Nacional estão alguns dos mais belos cartões postais do Brasil. Uma dica que dou para vocês: vá em época mais quente e seca. Devido às chuvas, as estradas ficam muito ruins, exigindo que você tenha carro 4x4. Na Serra da Canastra, as cachoeiras ficam muito distantes uma das outras, em média de 15 a 20, 30 ou até 40 km de distância. Então vá de carro 4x4 para você não ter tanta dificuldade no percurso. Então, sem mais delongas, liga o som, curte essa vibe maravilhosa de estar junto à natureza, curtindo a Cachoeira do Cerradão, encerrado na Serra da Canastra, Minas Gerais.
Espero que vocês todos tenham gostado do vídeo. Agradeço muito a todos vocês que têm assistido esse vídeo até esse exato momento. E para fortalecer aqui o canal, gostaria que vocês deixassem aquele like que é gratuito e, se possível, compartilhar nas redes sociais com seus amigos e grupos de WhatsApp. Se vocês ativarem o sininho, vocês receberão notificação quando eu postar um novo vídeo aqui no canal, dos lugares maravilhosos espalhados por todo o Brasil. Quero muito agradecer a todos vocês que fortaleceram e se inscreveram aqui no canal. Se de repente você não é inscrito, se você observar do seu lado direito inferior desse vídeo, tem um botão vermelho de se inscrever. Lembre-se, a cada nova viagem terá um conteúdo extra inédito aqui para vocês conferirem. Lembrando também que na descrição desse vídeo terá link das minhas páginas das redes sociais para vocês seguirem. Lá publico fotos e vídeos inéditos. Desejando a todos vocês, meus amigos, aquele forte abraço, muita paz, tudo de bom, sempre se encontramos juntos nos próximos vídeos. Até mais.